Olá, dorameiros e dorameiras! Esse é o canal que três amigas se juntaram para falar sobre resenhas, curiosidades e tudo que é de bom dos dramas asiáticos. Não se esqueça de compartilhar, curtir e se inscrever no nosso canal para nos ajudar. Me chamo Jéssica e hoje vim indicar uma série maravilhosa que me arrependo de ter demorado para assistir. Só fui ver porque agora em setembro de 2021 ela está saindo do catálogo da Netflix. E como a sinopse da Netflix não tinha muito me agradado, eu sempre pulava, mas foi um grande erro meu. Mas, se você está assistindo esse vídeo depois de setembro e o drama não está mais na Netflix, eu fui pesquisar onde tem. Achei no Viki e também na Fansub Kingdom, então não há motivos para você perder essa preciosidade. Eu não vou falar a sinopse base porque eu acho ela ridícula, tá? Eu vou falar como a minha resenha, ok? O drama gira em torno de três pessoas que têm suas vidas entrelaçadas no passado e no presente. Uma linda história sobre o amor, a amizade, sobre a luta, a revolução da época dos anos 1930, sobre abrir mão do seu maior desejo para melhorar seu país. Gente, essa história é perfeita. Ela é dividida em dois momentos. Em 2017, temos o autor Han Se-jun, que está passando por uns momentos difíceis, pois um stalker acabou de atacar ele e quase o matou. Porém, a inesperada fã número 1 dele, Jang Seon, salva ele, e aí cria um começo de uma série de mal-entendidos. E nisso, o stalker se suicida na cadeia, e o Han Se-jun começa a ter bloqueio literário. De repente, parece um escritor fantasma e começa a escrever o romance Chicago Typewriter. E nisso eles se encontram e algumas coisas são descobertas, que eu não vou entrar em detalhes para não dar spoiler. Porém, há um pequeno spoilerzinho que eu posso estar dando aqui, que é a história, na realidade, não é uma ficção, e sim a história da vida passada do escritor Han Se-jun. E ele se vê em 1930 quando está começando a escrever. E aí que entra o segundo momento relatado da história de 1930, a época que a Coreia era dominada pelos japoneses. E aí mostra o destino dos três entrelaçados, da fã número 1, Jang Seon, do autor Han Se-jun e do escritor fantasma Yoo Ji-woo. Que os três, em 1930, eles faziam parte de uma aliança para tornar a Coreia independente do Japão. Então, a trama gira nesses dois tempos. E aos poucos, os três juntos vão descobrindo o que realmente aconteceu em 1930 e também começam a escrever o livro. Bom, eu tenho que parar por aqui, senão vou dar muito spoiler. E eu vou me empolgar porque esse drama é perfeito e eu não posso de jeito nenhum estragar essa preciosidade. Gente, eu gostei muito, muito mesmo. Quero transportar para vocês o quão maravilhoso esse drama é. Então eu resolvi trazer essa pequena resenha, essa pequena indicação para vocês não perderem tempo, vão lá logo assistir. Uma coisa que eu gostei bastante, eu sei que tem várias pessoas com várias religiões e tal, eu respeito todas as religiões, mas eu particularmente, eu gosto muito da história de reencarnação. Eu tenho um grande problema com isso, eu gosto, é um assunto que me interessa bastante. E nesse drama eles falam muito sobre isso. E mostra exatamente o porquê temos que esquecer da nossa vida passada para não trazer rancores para a nossa vida presente. Gente, isso foi tão perfeito, essa mensagem, porque na Coreia eles são muito budistas, né? Eles acreditam muito em reencarnação. Então, a mensagem que eles quiseram transmitir foi perfeito. Gente, simplesmente eu só tenho elogios para essa série. É só rasgação de seda. Eu não consigo achar uma falha, uma coisinha para eu falar mal. Não, tudo perfeito. A hoste, o enredo, as atuações, perfeito. Gente, então é isso. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se você não assistiu, assista. E se você já assistiu, comenta. Porque, gente, é uma preciosidade. Bom, espero que vocês tenham gostado da pequena dica. Não esqueça de curtir, compartilhar e se inscrever. Até mais!